A maneira de sujetar, quando o professor está explicando algo, essa é a maneira correta de sujetar. Vale? Abaixo do braço, abaixo e aí. Vale? E agora vamos para as 6 estrelas. É importante prestar bem atenção em como ataca no bloqueio da postura de guarda, como mantendo os palos e as mãos de la guarda. Que é isso? As 6 estrelas começa assim. Vale? Então, os movimentos seria golpear a cabeça do companheiro aqui. Uno, mira, saindo aqui. Uno, está arriba, está em cima. Uno, e passa todo reto para cá. Dois, a outra golpeia e também passa reto aqui, esquerda aqui. Três, a outra vai e volta. Golpeia, vai e volta abaixo. Aqui abaixo. O outro lado é o mesmo, três movimentos mais. Três, uno, golpeando a cabeça do companheiro. Lá dois, golpeia, companheiro. Vá também golpeando e passa reto para cá. Lá três, vá, golpeia, vá e borde. Aqui, abaixo. Ah, então seria esse movimento, mira. Um, aí, um, passa reto. Dois, também, golpeia, passa reto. Três, golpeia, vá e borde, abaixo. Logo, lá outro lado, o mesmo. Quatro, passa reto. Cinco, também, passa. Seis. Aí, abaixo. Lá seis estrelas. Vale? Golpeando o companheiro seria um, passa todo reto. Dois, também, passa reto. Três, vá e borde. Vale? A mulher se queda como torcida assim, está normal. Outro lado, um, passa reto para cá. Dois, também, passa reto. Três, vá e borde. É importante essa postura aqui. Não deixar que olhar assim, assim não. Aqui, vale o movimento de palo, vale? Assim, palo, aí. Logo, uno, bastão, aí. Dois, aqui, aí. E três, vá e borde. Vale? Do outro lado, e aí, e aí. Nosso movimento é esse. Um, e passa reto. Dois, e passa reto para cá. Três, vá e borde abaixo. Do outro lado, um, passa. Dois, passa. Três, golpeia e borde abaixo. Vale? Um, dois, três. Quatro, cinco, seis. Um, dois, três. Quatro, cinco, seis. Um, dois, três. Quatro, cinco e seis. Um, dois, três. Quatro, cinco e seis. Vale? Então, sim. Logo, uma vez tendo movimento, tocando o palo, movimentando igual também. Essa é a técnica de las 6 estrelas. 5, 3, 4, 5, 6. Las 6 estrelas. Hay que entrenar o movimento corretamente.